tecnologia, aliada a novos modelos de ensino, pode ser uma ferramenta transformadora no processo de aprendizagem de estudantes. Atento a isso, a Fundação Telefônica Vivo, em parceria com a Secretaria de Estado da Educação de Sergipe, em regime de colaboração com os municípios, direcionaram esforços para a melhoria das atividades pedagógicas em centenas de escolas do projeto Aula Digital. A gente já está há um ano trabalhando com o Estado de Sergipe e hoje marca a ampliação do nosso projeto. A partir de hoje a gente começa a atingir mais 140 escolas da rede, chegando aí a 469 escolas da rede de Sergipe. Isso acho que é um feito muito importante, é o quanto esse projeto passou a ser relevante no ambiente da Secretaria de Educação. Aqui em Sergipe, o projeto Aula Digital entregará os kits tecnológicos, um recurso que potencializará novas dinâmicas de ensino e aprendizagem, além de valorizar as experiências e os saberes locais. Para nós, significa principalmente a esperança de que os professores se apropriem desses equipamentos, utilizem os equipamentos com todas as virtualidades que ele oferece e que consigam ir além. A Fundação Telefônica Vivo chega hoje para engrandecer o trabalho que as administrações públicas vêm fazendo, inclusive no sentido de ocupar uma lacuna grande que existe, né, de financiamento, inclusive, de possibilidade de qualidade de projetos dessa grandeza, como o projeto Aula Digital, que talvez sozinho os municípios não conseguiriam implementar e muito dificilmente os alunos da rede pública conseguiriam ter acesso. Há um ano, mais de 1.500 educadores participantes puderam repensar as práticas pedagógicas através das oficinas de formação. Com os conteúdos do Aula Digital, os educadores perceberam que novas práticas de ensino ajudam a diminuir as barreiras para o conhecimento, favorecendo diretamente os estudantes. Depois de um pouco mais de seis meses de formação em inovação educativa, esses professores agora começam a segunda etapa do projeto, que é receber a maleta, a formação da maleta e aí começar a trabalhar com seus alunos. E eu acredito bastante que a educação depende desse vislumbre, desse sonhar. Um novo aprendizado, tanto para nós professores, como para eles, alunos, né? E a nova tecnologia está aí para nós aprendermos cada vez mais. Assim como em Manaus, o projeto Aula Digital também se consolida aqui em Sergipe. Não deixe de acompanhar este e outros projetos no site e nas redes sociais da Fundação Telefônica Vivo. Boa tarde a todos. Eu gostaria de registrar aqui a nossa imensa alegria de fazer a abertura desse primeiro Amostre-se, primeiro encontro de práticas pedagógicas sergipanas do programa Aula Digital. Quero registrar nossos agradecimentos aos nossos professores pelo entusiasmo com que abraçaram esse projeto, aos nossos estudantes que têm vibrado com as práticas inovadoras que utilizando tecnologia digital. Agradecer imensamente à Fundação Telefônica Vivo, que tem propiciado os meios para que essa tecnologia seja acessível a centenas de escolas nossas, da rede estadual e das redes municipais de Sergipe, ao Instituto Paramintas, que acompanha a execução do projeto, em nome da Cláudia, em nome do Américo, pela Fundação Telefônica, a Cláudia pelo Paramintas, e dizer que eu sou testemunha de um teste crucial do sucesso desse projeto. Nós somos acostumados a acompanhar projetos pelas suas metas, pelos seus indicadores, mas em um determinado momento, como eu normalmente fazia, antes da pandemia, eu faço visitas não programadas, não agendadas às nossas escolas, e um dos momentos mais felizes da minha experiência de visitas às escolas foi quando eu cheguei em uma das nossas escolas e os estudantes estavam totalmente absortos com seus tablets num projeto, num programa de alfabetização
e simplesmente não pararam, não quiseram dar atenção aos visitantes, aquelas pessoas estranhas que estavam chegando à sua escola, porque eles estavam muito mais interessados nos exercícios, no aspecto lúdico da alfabetização propiciado pelo tablet e pelo programa Aula Digital. Para mim, isso foi a prova crucial do sucesso, da potencialidade desse projeto. E muito mais nós veremos com a exibição de nossos professores, nossas professoras, de experiências bem-sucedidas nesse primeiro Amostras. Espero que continuemos, que esse projeto aprofunde, que traga definitivamente a cultura digital para as nossas escolas, começando pela alfabetização. Enfim, agradeço muito novamente à Fundação Telefônica Vivo e passo a palavra aí ao Américo Matar, nosso próximo anfitrião. Secretário Josué, professor Josué, muito obrigado pela recepção e a oportunidade de participar com vocês nesse momento importante. Queria estender o nosso agradecimento a toda a equipe técnica da Secretaria de Educação, aos professores que estão lá no campo, que compraram a ideia desde a primeira hora, ainda que a gente escute alguns depoimentos que a tecnologia gerava um certo temor num primeiro contato, mas após passado isso, perceberam o valor que isso tem agregando a sua prática, agregando ao processo de alfabetização das nossas crianças. Não poderia deixar de agradecer a Cláudia do Paramitas também, que é o nosso parceiro que está aí no campo, que está junto com os professores nesse dia a dia, e o nosso time da Fundação, a Renata, a Bianca, que atua diretamente no projeto. Para nós, mais uma vez, é uma alegria poder apoiar a Secretaria de Educação, poder apoiar o Estado nesse desafio enorme de alfabetizar e de propiciar uma educação de qualidade para as crianças. Acho que esse é o nosso papel enquanto Fundação, assessorar e suportar a política pública e levar esses recursos disponíveis para as crianças, permitindo que a gente tenha realmente uma alfabetização de qualidade. Estou muito contente de participar desse momento, vou acompanhar aqui os debates, porque acho que é um aprendizado para todos nós essa discussão, enriquecer ainda mais o meu repertório aqui no campo da educação. Muito obrigado mais uma vez, secretário. Eu queria passar aí, sem mais delongas, a palavra à Renata, do nosso time aí da Fundação, também fazer para dar uma palavra na abertura desse momento. Obrigada, secretário. Obrigada, Américo. Boa tarde para todo mundo. Estou muito feliz de estar aqui hoje. Acho que é um dia especial e de celebração, né, por dois motivos. É o nosso primeiro Amostre-se e é também um ano que a gente comemora 3 anos de aula digital em Sergipe, né? Não é pouca coisa, 3 anos de projeto, então a gente fica muito feliz com esse momento, eu particularmente, e eu estou me somando a essa abertura também para me apresentar para vocês. Então, vocês conhecem muito o Rubem, né? Ele passou no vídeo, deu até uma saudade aqui. Vocês devem saber que o Rubem saiu da Fundação, e aí eu fiz uma transição com ele, então vocês vão passar a me ver mais frequentemente agora no projeto. Eu já acompanho esse projeto desde o início, eu já estou há bastante tempo aqui na Fundação Telefônica Vivo, e agora passo a ficar mais próxima da equipe. Então, em nome de toda a equipe aqui do Aula Digital, Ariane, Renata Salomé, Jucinaide e eu agora que estou chegando, agradecer muito essa feliz parceria que a gente tem, tanto com a Secretaria Estadual, quanto com as secretarias municipais, participantes do projeto. Agradecer demais o Paramitas, que é parceiro da Fundação já há muitos anos, né, Cláudia? E principalmente agradecer os professores, né, os educadores que estão aí do outro lado e que são o elemento principal para fazer esse projeto acontecer. E os estudantes também, né? Não sei se a gente conta com estudantes aqui com a gente hoje, mas sem os educadores e os estudantes, nada disso seria possível, né? Então, estou muito animada com essa minha aproximação com o projeto. Em breve devo conhecer vocês também um pouco mais de perto. E é isso, gente. Só desejar que a gente tenha um encontro muito produtivo e que vocês se amostrem muito hoje, porque vocês merecem. Tem muita coisa boa acontecendo por aí. Vou passar a palavra, então, para a Cláudia, querida, presidente do Instituto Paramitas. É com você, Cláudia. Olá, pessoal. Boa tarde a todos e a todas.
Eu quero agradecer a presença, né, do nosso secretário de Educação, quero agradecer a presença do professor Josué e de todos que aqui estão. Quero agradecer, eu estou muito emocionada, né? Eu preciso começar a dizer isso, porque se eu não falar isso, eu não vou conseguir falar, né? Eu estou emocionada porque esse é um momento único, num momento tão difícil. Então, eu quero agradecer ao Américo, agradecer a Renata, estava toda formal aqui na minha fala, mas eu resolvi que não ia mais ser tão formal assim. Agradecer por vocês estarem junto conosco, por estarem presentes nesse evento, que é um evento virtual, né? E é com muito, muito orgulho que eu falo do Amostre-se, porque hoje é um dia de Sergipe se amostrar, né? Como os bons sergipanos costumam dizer. Então, esse nome foi escolhido a dedo quando a gente pensou na como que a gente chamaria esse evento. E não teríamos, né, melhor maneira de fazer isso do que expondo algumas das inúmeras ações que transformaram algumas das escolas desde a chegada do projeto Aula Digital da Fundação Telefônica aqui no estado. O menor estado do nosso país, mas com certeza o mais grandioso em acolhimento, comprometimento e atuação, né? Então, com conferências e exposições de boas práticas, o evento de hoje está recheado de momentos que vocês vão amar, que além de abordar uma educação inovadora que impacta positivamente os sergipanos, irão emocionar todos os atores envolvidos em cada uma das ações executadas, sendo da equipe da Fundação Telefônica, os paramiteiros, como a gente tanto chama os nossos formadores, as secretarias municipais tão parceiras, né? As diretorias regionais de ensino também, que são muito parceiras nossas, e lógico, os nossos professores estão engajados junto com a equipe diretiva, né? Que atuam na comunidade, que são os nossos verdadeiros aliados nesse processo, né? Que é essencial para o futuro das nossas crianças. Bom, nós, do Instituto Paramitas, como parceiros executores do projeto Aula Digital, nos sentimos muito orgulhosos em lançar esse evento nessa proporção. E hoje, né, bem depois de que tivemos aí a aprovação do Fundeb, não é verdade? Olha que dia especial, um dia depois, né, da aprovação do Fundeb, nós estamos aqui fazendo esse evento comemorando a educação, né? E por estarmos nesse momento de contingência também, fazer e falar sobre educação à distância deixou de ser uma escolha para ser a única opção interativa. E nada melhor do que a gente usar a tecnologia para defender e apoiar o uso das novas tecnologias com os nossos alunos na sala de aula, né? Em sala de aula. E que venha a primeira edição do Amostre-se. Sim, a primeira de muitas, pois esse é só um pedacinho do que conseguimos, junto com a Fundação Telefônica, secretarias municipais e estadual, as escolas e todos os seus atores, a realizar a educação do estado de Sergipe. Obrigada a todos e sejam muito, mas muito bem-vindos. Olá, eu sou a professora Rose, especialista da Escola Municipal Professora Débora Cruz Santos, localizada aqui, na comunidade quilombola Cantagalo. Hoje estou aqui para falar um pouquinho para vocês sobre o projeto de integração das duas comunidades que compõem a Débora Cruz. Antigamente, nós tínhamos uma grande dificuldade, entre as tantas que nós já enfrentamos aqui na escola, que era essa questão da integração, da rivalidade que existiu entre as duas comunidades. Mas, em uma das formações do projeto Aula Digital da Fundação Telefônica Vivo, nós tivemos o start de elaborar um plano de ação que tratasse justamente sobre essa temática, sobre a integração, como nós iríamos integrar essas duas comunidades. E aí,
com a elaboração do plano de ação, nós fomos desenvolvendo as atividades, que foram palestras, encontros, formações, vivências com harmonia. E aí, juntamente com todos os funcionários, né, todos aqueles que compõem a escola, do diretor ao vigilante, nos empenhamos em desenvolver de forma coesa esse projeto, que, graças a Deus, conseguiu surtir efeito aqui dentro da comunidade. É tanto que as ações deste projeto de integração das duas comunidades também integram as ações do projeto da Consciência Negra daqui da Débora Cruz, que esse ano está em sua 8ª edição. Projeto este que é o carro-chefe daqui da nossa escola, da nossa comunidade escolar. A maleta veio informatizar todas essas ações, torna acessível esse mundo digital para a nossa comunidade, que era tão desprovida de toda essa tecnologia. Esse projeto da Telefônica Vivo, juntamente com a Prefeitura Municipal de Capela, que prefeitura esta que tem dado todo o suporte na adesão, através da Secretaria Municipal de Educação. Então, este ano de 2020, nós estamos no Amostre-se, justamente fomos selecionados por conta dos efeitos positivos que o plano de ação e o projeto Aula Digital têm surtido aqui em nossa comunidade. Desculpa. Então, quero dar boa tarde a todos vocês, congratular-me com a organização do evento, principalmente a Bianca, o Américo, a Cláudia, a Renata, saudar o nosso secretário de Educação do Estado de Sergipe, o Josué Modesto, e a toda a comunidade acadêmica de Sergipe, em especial também da Universidade Federal de Sergipe, a qual nesse momento estou representando, inclusive onde temos vários alunos, professores que estão nos prestigiando. E rapidamente eu tentarei falar um pouco com vocês sobre tecnologia da informação e comunicação e formação de professores. E com esse título, que é amplamente, pretendo apenas provocar e trazer algumas reflexões para vocês, tendo em vista que a velocidade das transformações no campo das ciências, as possibilidades de acesso às informações e às reorganizações e também reestruturações permanentes em todas as áreas do saber, do conhecimento, a partir do acesso e do uso das tecnologias da informação e comunicação, as famosas TIC, repercute amplamente na sociedade e, consequentemente, na educação. Então, hoje, no final do século XX e início do século XXI, vivenciamos esse momento de transição social
que a partir dessas mudanças significativas nos levam a pensar, a repensar, a formar indivíduos e a fazer educação. E isso recai na escola e, consequentemente, no processo de ensinar e também de aprender. Quero, neste momento, iniciar com alguns conceitos e denominações, tendo em vista esse mundo globalizado, essa era tecnológica, nos trazer tantos conceitos. E segundo a Banano, daquele dicionário famoso de filosofia, e também da professora Vani Kensky, de São Paulo, temos um conceito para tecnologia como estudo de processos técnicos de um determinado ramo de produção. E ao mesmo tempo em que a técnica é todo conjunto de regras aptas a dirigir eficazmente uma atividade, seja ela qualquer. Então, dessa forma, no cotidiano, o ser humano está cercado pelas tecnologias. Eu até costumo dizer que elas são inerentes ao ser humano. Então, para entender que as TICs dizem respeito às tecnologias que estão principalmente relacionadas à informação, à comunicação e às ações de uma forma geral, elas são aliadas também à inteligência, à nossa linguagem oral, à escrita, ao digital. E isso nos remota à linguagem dos computadores e à própria maleta digital, que hoje é um projeto benéfico para a sociedade sergipana. E aí, tudo isso, iniciamos com as famosas TI, que seria um conjunto daquelas atividades e soluções providas por recursos de computação. Mais adiante, veio a expressão TIC, Tecnologia da Informação e Comunicação, quando a gente se refere ao papel dessas tecnologias para informar e para nos comunicar, entendendo-se, de certa forma, que a TIC ela consiste de todos os meios técnicos usados para tratar a informação e para auxiliar a comunicação em todos os setores da cidade e da sociedade. Hoje também se refere muito à tecnologia digital. Isso com o primor do digital que hoje permeia toda a sociedade e todos os setores. E alguns autores denominam de TD e C, que seriam as bases tecnológicas que possibilitam, a partir de equipamentos, programas, mídias, associação de diversos ambientes e indivíduos, tendo como foco o digital. E essa modernidade, essas inovações, ela não fica por aí. Por isso que o professor tem tanta dificuldade em lidar com as tecnologias de uma forma geral e também com essas inovações. Hoje, já discutimos a TMDIC, que seria as tecnologias móveis digitais da informação e da comunicação. Elas estão presentes em nossa sala de aula, por exemplo, onde algumas instituições, estados, instâncias governamentais até proíbem, por exemplo, o uso de celulares em sala de aula. E isso tudo são provocações e desafios para o professor. E nós estamos vendo nesse evento modelos, experiências no campo educacional a partir das tecnologias. Por que isso? Porque o mundo transformado pela tecnologia, mais do que nunca, a educação deve estar apoiada na busca de alunos e professores que inventem, que criem, que sejam capazes de preconizar uma sociedade melhor, buscando o seu desenvolvimento integral, a sua autonomia. Desta forma, é importante o envolvimento na produção de conhecimentos. Professores e alunos, ao utilizar as tecnologias, não deve ficar restrito a participações passivas, mas que saibam usar na busca de novos saberes, de novas descobertas,
Tudo isso visando a aprendizagem, o processo de ensino e aprendizagem. E, mais uma vez, reforço a importância da Telefônica, do governo do Estado, aprimorando não só os professores, como dando essa oportunidade aos alunos no sentido de repensar e de criar uma nova roupagem de mundo, uma nova aprendizagem. Pois, dentro dessa perspectiva de formação do professor, é importante, há uma necessidade de pensarmos criticamente a formação deste profissional neste contexto de incertezas, principalmente agora com essa pandemia, incerteza que não temos como fugir da mesma, pois ela está presente. Eu não diria que é o novo normal, mas é uma anormalidade que precisamos conviver com ela. Então, a reflexão é importante para que haja uma mudança na prática dos professores e não continuarmos anestesiados, incrédulos, ingênuos. Nesse sentido, o professor não pode ser mais um mero transmissor de informações. A utilização da internet, por exemplo, ela deve propiciar aprendizagens. Estas aprendizagens devem ser significativas para o aluno, para os professores, inclusive possibilitando a reconstrução de conhecimentos e que estes realmente contribuam para a capacidade crítica, para a inovação de todas as pessoas que estão envolvidas. Não podemos negar a questão da internet. E hoje se questiona: a internet está em todas as escolas públicas. Como fazer para que aconteça essa inclusão digital? Até porque, de certa forma, o não acesso a essas tecnologias, e aqui quero denominar de TIC, Tecnologia da Informação e Comunicação, e que essas são, de certa forma, digitais, o que o Castel, um famoso autor espanhol, diz: a internet é, de fato, uma tecnologia da liberdade, mas poder libertar os poderosos para oprimir os desinformados, poder levar à exclusão dos desvalorizados pelos conquistadores do valor. Então, como proceder nesse sentido para nos libertarmos, para nos incluirmos nesse processo, para sairmos desse período de pandemia? A educação não se reduz à técnica, mas não se faz educação sem ela. Utilizar as tecnologias, e principalmente computador ou os celulares, smartphones na educação, em lugar de reduzir, pode expandir a capacidade crítica e criativa dos nossos alunos. O homem concreto, como diz Paulo Freire, deve se instrumentar com o recurso da ciência e da tecnologia para melhor lutar pela causa de sua humanização e de sua libertação. Diante dessa prerrogativa, desses pressupostos, quero colocar como considerações finais que é preciso que façamos reformas estruturais na organização da escola e, consequentemente, na estruturação, no redimensionamento da prática docente. É necessário que a formação e a atuação do professor no contexto da sociedade atual, né, pandêmica, contemporânea, seja repensada numa perspectiva crítica, voltada para a formação de sujeitos autônomos, emancipados, como todos nós queremos. Nessa perspectiva, a formação de professores implica compreender a importância do papel do professor enquanto mediador do conhecimento científico e que ele possa compreender os fundamentos científicos e pedagógicos que tenham como ponto de partida o desenvolvimento de reflexões críticas sobre o uso das tecnologias, e aqui eu coloco tecnologia da informação e comunicação, e suas
utilizações nas várias áreas do saber. E aí, volto ao meu pronunciamento inicial, que, na verdade, as tecnologias, elas são extensões inerentes ao humano. E sua aplicação é imprescindível na formação de professores. Com isso, eu quero desejar a todos vocês um excelente evento, como está sendo, e também parabenizar, mais uma vez, ao Instituto Paramitas, à Telefônica e a todos que estão contribuindo para o processamento desse saber e dessa inclusão digital no estado de Sergipe, que ainda apresenta índices alarmantes de desenvolvimento. Então, quero aqui deixar essa pequena contribuição, mas estaremos representando a categoria dos professores e formadores de professores, que é o meu caso, e a própria Universidade Federal de Sergipe. E poderemos abrir para algumas perguntas, porque eu penso que o que a gente, na verdade, quer e pretende é polemizar, é refletir, porque isso é que faz a busca de aprimoramentos e de soluções. Obrigado a todos e sejam bem-vindos a esse maravilhoso evento. Olá, professor Carlos, boa tarde. Primeiramente, enquanto educadora, gostaria de elogiar sua palestra. Sua conferência foi bastante pertinente e atual. E para abrir esse bloco de notas, tivemos duas perguntas. A primeira pergunta é: como estabelecer critérios para proporcionar aos educadores formações com objetivo de levar o uso das TICs em sala de aula? E a segunda pergunta foi: considerando as dificuldades enfrentadas pelas escolas, tanto em relação à capacitação quanto às limitações de equipamentos, qual o caminho para a tecnologia possa ser utilizada, minimizando a exclusão dos alunos dentro e fora de sala de aula? Bem, então acredito que isso é o ponto crucial dessa questão discutida. E aí eu quero colocar para essa pessoa que perguntou e para os demais que é importante nesse processo, além de tentar a inclusão digital, que ela está direcionada principalmente para o aluno, mas ela também deve ser para o professor no sentido de formação continuada. Eu penso que a formação continuada, e que é uma questão estrutural a nível de governo, deve se manter no sentido de fazer com que esses professores, inclusive que foram pegos de surpresa, né? Ninguém estava preparado no momento para trabalhar com essas tecnologias, tecnologias que o professor não conhece, né? Nós somos imigrantes digitais. Então, tem tecnologias que a gente não domina. O próprio aluno, mesmo ele dominando, porque ele está mais para um nativo digital, de certa forma, ele não tem acesso a determinados instrumentos, que a gente denomina de interfaces tecnológicas. Eu até citei rapidamente a questão dos smartphones, dos celulares, né? Que em algumas escolas não é permitido utilizar. Mas temos que aproveitar o aparelho que é disponível para, assim, tentar sanar as dificuldades. E isso perpassa, como coloquei, por uma questão governamental. E acredito que essa pandemia, ela veio, de certa forma, contribuir e alertar os governantes para a necessidade de aparelhar todas as escolas com essas tecnologias recentes, inovadoras. E quanto ao professor, não só utilizá-las, mas como participar de cursos de formação continuada no sentido de se aperfeiçoarem. Então, é isso que eu penso que deve acontecer. E aproveito, deixo o recado para todos os professores
que façam cursos de aperfeiçoamento no sentido de melhorar a sua prática pedagógica, de ter contato com essas inovações tecnológicas e, consequentemente, ajudar o seu aluno no processo de desenvolvimento. Mais alguma pergunta? Não, professor, foram só essas duas. Muito obrigada. Obrigado. Olá, meu nome é Virgínia Olegário. Eu faço parte da Rede Municipal de Laranjeiras, em Sergipe. Leciono na escola Alcino Manuel Prudente e estou aqui para falar um pouquinho sobre a nossa experiência com o projeto Aula Digital. Logo quando a maleta chegou lá na escola, houve uma certa resistência por parte de nós professores em utilizarmos a maleta. Era algo novo que nós não estávamos acostumados a trabalhar. Muitos de nós não tínhamos experiência com aparelhos digitais e tínhamos medo de quebrar, danificar, desinstalar aplicativos e houve uma certa resistência. Mas aí nós paramos para pensar. Costumamos reclamar tanto que não temos tantos recursos para tornar nossas aulas mais atrativas, que só temos disponível quadros, giz, livro didático, que chega um material tão rico desse na escola e a gente não fazer uso. E aí tomamos a decisão de nos desafiarmos a utilizar o material, quebrar esses tabus e começar a mexer. Nesse sentido, tivemos muito apoio dos formadores, que nos auxiliaram muito nessa questão da gente perder esse medo, a gente mexer, nos auxiliavam até via online, porque a gente não tinha disponível todos os dias o formador na escola, mas tínhamos a todo instante via online, a hora que a gente mandasse mensagem via WhatsApp, fizesse chamada de vídeo, mostrando tela do monitor, perguntando como era que a gente fazia, eles sempre auxiliando. Isso foi de fundamental importância para nós. E aí começamos a utilizar aos poucos a maleta. Hoje já existe um horário na escola onde todas as turmas utilizam a maleta todas as semanas. Cada dia duas turmas utilizam a maleta. E começamos a perceber o quanto isso foi importante para o desenvolvimento e o processo do ensino nos nossos alunos. Começamos a perceber o quanto eles começaram a se interessar mais pelas aulas, determinados conteúdos que eles não tinham tanta habilidade em aula simplesmente expositiva, com o auxílio dos tablets, eles já tinham mais habilidade, já tinham mais interesse, e aí começamos a inovar nas nossas aulas. E aí lá na escola nós realizamos todos os anos um projeto sobre a consciência negra. Vou fazer parte de um município onde a cultura afro é riquíssima, inclusive temos uma comunidade quilombola no município e todos os anos nós desenvolvemos esse projeto. E aí quando foi o ano passado, como é que a gente ia fazer para inserir o projeto Aula Digital dentro do projeto da Consciência Negra? Foi quando nós encontramos na disciplina Maneiras de Pensar e Agir na unidade 1, eu e eu mesmo no grupo, uma oportunidade de inserir a maleta dentro do projeto, porque nessa unidade se debate muita questão da aceitação do outro, das diferenças, e aí era isso que a gente queria, né? Quebrar essa questão do preconceito. E aí tivemos uma experiência riquíssima com um aluno da turma do quarto ano. Dentro da unidade tem a historinha do patinho feio, e a professora, após passar a história do patinho feio, fez uma roda de conversa com os alunos, e nessa roda de conversa um aluno exteriorizou que ele se identificava muito com o patinho feio, porque ele tinha um problema de dicção, o que a gente costuma chamar de gago, e se sentia muito rejeitado pelos colegas, como um patinho feio. E aí a gente começou a perceber o quanto a maleta foi importante para esse aluno, para que ele pudesse ter essa oportunidade de colocar para fora tudo isso que estava incomodando. Diante disso, a professora compartilhou essa situação com todos os professores da escola e resolvemos todos fazer um trabalho
com relação a essa questão da aceitação, da autoaceitação e da aceitação do outro, do diferente. Então a gente já não só trabalhou a questão do preconceito racial, mas toda forma de preconceito e como foi importante o uso da maleta nesse sentido e em tantos outros. Foi fundamental. Então hoje nós já temos um outro olhar para o projeto, um outro olhar para a maleta e para os tablets. Ele é inserido em todas as nossas atividades. Hoje o nosso planejamento é feito já com os tablets inseridos no projeto. Boa tarde, meu nome é Gina Lúcia Cruz Santana, trabalho na EMEF, professora Maria Carlota de Mello, no povoado São José, em Aracaju. Vim compartilhar com vocês um projeto, momentos de alegria que tivemos em 2019 com o projeto Buscando a Paz na Diversidade. Esse projeto foi dividido em 4 etapas. A primeira etapa, trabalhamos com eu e minha família. Neste projeto, na primeira etapa, os alunos puderam se conhecer, conhecer a família, organizamos uma árvore genealógica, eles aprenderam sobre certidão de nascimento. É uma busca da identidade mesmo e de referência dele com a família dele. Na segunda etapa, trabalhamos minha escola, meu bairro. Os alunos organizaram um questionário para conhecer um pouquinho todos os funcionários da escola. Depois, ao final, montaram um mural. E também como para conhecer o bairro, que a escola proporcionou. Nós fizemos uma roda de conversa entre os idosos da comunidade. Os idosos foram convidados, eles conversaram, os alunos conversaram muito, procuraram saber das origens do bairro, as coisas que tinham, os avanços que tiveram no bairro, procuraram saber a origem da escola, quem foi, ficaram sabendo que a escola foi doada para a prefeitura, ficaram sabendo de que o ônibus, o horário que ônibus, que não existia ônibus na comunidade. Muitas informações importantes eles ficaram sabendo para conhecer a comunidade. Nesse segunda etapa também, o professor Ricardo Otaviano desenvolveu uma ação com intitulada Olhar Digital. Ele levou as crianças no povoado para andar e tirar foto das coisas que mais marcavam, das coisas que eles mais gostavam, que chamavam atenção. Foi uma ação enriquecedora para o projeto. Na terceira etapa, com o título Eu na Formação do Povo Brasileiro. Foi um momento importante, foi um momento que a gente procurou trabalhar com a formação do povo brasileiro, né? Os indígenas, os africanos e os portugueses, as contribuições que cada um trouxe, que cada um deixou para a gente. E a gente conhece, eles conhecendo a contribuição, eles começam a valorizar a origem dele. Poxa, eu vim, minha origem é dessa, é branca, é negra, é indígena. E valorizar. E a partir daí, respeitar. E culminou essa terceira etapa em uma mostra. Essa mostra que fizemos, eles trabalham, cada um trabalhou com as personalidades. O grupo que ficou com a personalidade, trabalhou com a personalidade portuguesa, personalidade indígena, personalidade africana, que deixaram um legado aqui, que de certa forma contribuiu, né, para a nossa formação. Na quarta etapa, meu corpo, nossas mudanças. A gente procurou, assim, um link com a primeira etapa, né? Depois que já me conheci minha família, ver a questão do meu bairro, eu agora me conheço, minha referência, trabalhar um pouco a referência do meu corpo com a minha família. Isso é muito importante. Tivemos momentos de papo de menino, papo de menina. Uma conversa mais intimista, uma conversa mais professor-aluno. Foi muito gostoso esse momento. E assim, a gente percebeu mudança de comportamento desses alunos durante o ano. Para que esse projeto desse certo, teve um envolvimento muito bom de toda a comunidade escolar. A equipe diretiva, professor Nivaldo, professora Elma, professora Elane, como equipe diretiva, ajudou muito, todo o apoio para esse trabalho ser desenvolvido na escola. Os colaboradores, Neide, Gil, Marquise, Larissa, Paulo do ônibus, Diana, a monitora,
Gilvana, mãe de um ex-aluno que ajudou a convidar os idosos da comunidade, os pais, os alunos também, peça fundamental, não quero esquecer de ninguém. É Érica e Michele, ex-professoras, que vieram colaborar aqui com a gente também. A cantora Bia Guiar, que também tem música com o tema que estávamos trabalhando. Ela veio e fez um show para nossas crianças na escola. Os professores, sem tirar nenhum. E principalmente o professor Ricardo Otaviano, que desenvolveu essa ação dentro desse projeto. Então, meu muito obrigado a todos. Boa tarde a todos e todas. Espero que vocês e suas famílias estejam bem. Eu sou a Bianca Castiglione e faço parte da equipe Fundação Telefônica Vivo. Me sinto muito honrada em participar da primeira edição do Amostre-se. Poder escutá-los, compor reflexões com colegas educadores é sempre um presente. Poder tecer sobre educação e inovação, temas tão apaixonantes. Bom, embalada pelas falas anteriores, eu acredito que o que preparei para compartilhar com e provocá-los faz bastante sentido. E o fio que eu quero puxar, inspirada em educadoras, educadores, professores, formadores, técnicos, é o da esperança e de que tudo é processo. Os olhos brilhantes de vocês, seu lindo sotaque, não passaram desapercebidos. E aí eu fiquei com vontade de ler uma frase de Paulo Freire, do livro Pedagogia da Esperança. Ela diz assim: sonhar não é apenas um ato político necessário, mas também uma conotação da forma histórico-social de estar sendo, de mulheres e homens. Faz parte da natureza humana, que dentro da história se acha em permanente processo de tornar-se. Não há mudança sem sonho, como não há sonho sem esperança. Lindo, né? Eu sempre gosto de estar bem acompanhada nas minhas falas e aqui eu fui chamada para trazer um pouquinho para vocês sobre inovação educativa. Como eu já dei o spoiler, este é um tema que fala de processo, é um conceito em movimento. Portanto, eu vou precisar de você aqui inteiro comigo. Percebe se você está confortável como você está. Se ajeita na cadeira. Inspirada na Maria Amélia Pereira, carinhosamente conhecida como Peu, da Casa Redonda, eu vou utilizar uma das formas que ela chama os estudantes para chegar para um novo momento. É simples e rápido. E se chama banho imaginário. Vocês aceitam o convite desse banho imaginário? Então vamos lá. Quem se sentir confortável pode fechar os olhos, quem não está tudo certo, mas é imaginar que a água está caindo pela sua cabeça, ela passa pela sua mão, pelos seus braços, pela barriga, pelas pernas, o corpo inteiro. Pode mexer, sim, assim ele está acordado e pronto. Pega o seu caderninho ou o seu celular, como você prefere anotar, pois nessa pequena troca eu citarei alguns educadores e algumas pesquisas que talvez você queira resgatar. Mas para inaugurar a sua anotação, eu proponho um exercício de auto-observação. Em uma ou duas palavras, traga como você está se sentindo neste momento e anote. Por exemplo, eu vou anotar aqui que eu estou me sentindo bastante mobilizada pelas trocas anteriores. Essa é uma forma interessante de começar uma aula, uma reunião, convocando a todos para se perceberem. A gente pode fazer isso offline, com caderno, em roda, e também online, numa nuvem de palavras. Eu tenho utilizado bastante um site que se chama Mentimeter. Ele forma nuvens de palavras e a gente pode interagir com as pessoas online. Bom, chegando mais perto do nosso tema, já que vocês já estão comigo, eu vou falar que nós acreditamos que a inovação educativa seja um processo multifacetado e não linear, de transformação ou aperfeiçoamento de instrumentos, ações
ou relações que procura soluções, como novos conceitos, estruturas ou metodologias para situações que deixaram de fazer sentido em determinado contexto. Exige intencionalidade, planejamento e avaliação contínua, e tem o objetivo de criar novas respostas para os desafios da qualidade e da equidade na educação. No campo da educação, como vocês mesmos mencionaram, um projeto inovador é sempre um ato coletivo e precisaremos de diversos atores envolvidos, assim como a professora Genelúcia acabou de trazer tão bem. E a minha provocação adicional é, fora dela, será que podemos pensar em apoiar outras escolas, ocupar outros espaços? Como você tem se articulado? Abriu novos diálogos com outros agentes? Manteve a conversa aquecida com os que você já tinha? E a comunidade? Acompanhamos escolas inovadoras em um projeto que se chama Inova Escola, por 7 anos. E nela observamos resultados a longo prazo. A partir do momento em que a família se aproximava mais da escola, eles surgiram, cada uma da sua forma, respeitando suas diferenças e seus contextos. Isso influencia o rendimento dos alunos, o senso de pertencimento e o próprio interesse pela escola. Então, podemos ver lá no horizonte o nascimento daquilo que chamamos de comunidade escolar, que também é processo e tem a necessidade do diálogo democrático e participativo constantemente. E agora, José? Fomos atravessados por uma pandemia e aqui estamos. Tivemos pouco tempo para nos reinventarmos, mas tem sido belíssimo acompanhar a jornada de alguns educadores. Temos pensado e nos provocado como, de fato, a inovação, não como um penduricário, um acessório, mas ela, no seu lugar de potência e alinhamento com a sua comunidade, pode nos apoiar neste momento. Documento base da 3ª Conferência Internacional sobre Educação Futura, Perspectivas Latino-Americanas, traz o seguinte. É necessário desenvolver práticas coerentes com um novo paradigma educacional. É preciso inovar. Foi dessa maneira, bastante provocados, que fomos para a conversa com 20 estados e um município que fazem parte da Rede Escola Digital. Um projeto que apoiamos e é feito por muitas mãos, corações e parcerias como o Instituto Natura. Bom, como nós já havíamos pisado no chão de escolas com propostas diferentes, lembra que eu acabei de mencionar das escolas inovadoras e Nova Escola? Bom, pois bem, elas trabalhavam com roteiros de estudos para nortear, dar autonomia aos processos dos estudantes. E nessa conversa com a Rede Escola Digital, a gente queria entender se fazia sentido construirmos uma solução tecnológica que apoiasse outros professores e professoras de escolas tradicionais ou que ainda estavam no processo de ações para inovação na construção de roteiros de estudos. Ficamos muito entusiasmados ao perceber que fazia sentido, que tinha eco, e junto fomos nos aventuramos em co-criar um formulário dentro da nossa plataforma, com o intuito de apoiar, dar contorno e auxiliar a criação de roteiros, sem restringir o pensamento. Trabalho autoral de produção de professores já experimentados e de professores que nunca tinham pensado em um instrumento como este para os alunos. Escrevemos juntos as diretrizes para a produção de roteiros de estudos. Contamos com os saberes da rede e de especialistas da Fundação Vozzolini. Fizemos várias questões de sondagem para trabalharmos a estrutura da live que nos apoiasse e impulsionasse em trocas entre especialistas e educadores. Ó, fizemos perguntas como: é possível apresentar questões conceituais de forma atraente para os alunos? Como você pode fazer isso? Como o aluno pode, por meio de um roteiro de estudo, demonstrar que aprendeu um determinado conteúdo ou conceito? Estas foram algumas das perguntas que a gente usou para mapear e ter estrutura firme para continuar nessa jornada.
As conversas foram ainda mais ricas do que imaginávamos. Eu precisei de lencinho em algumas, ao ver aquele espaço de abertura e troca mobilizar tanto educadores, de como no dia a dia o instrumento estava inspirando a continuidade de vínculos e engajando estudantes, provocando bastante os professores a pensarem em novas formas, na importância da linguagem, aproximar sem preconceitos, para a gente conservar a ponte, a comunicação com os nossos estudantes, com suas realidades tão diferentes, né? E desafiadoras nesse nosso vasto país. Todos os roteiros entraram na nossa plataforma mãe da Escola Digital e os pontos focais curadores dos estados decidiram se queriam que todos eles estivessem em suas plataformas customizadas também. Bem, tá aí um ponto importante e chave, que também é processo, o da curadoria. Todos os roteiros de estudos, objetos digitais e planos de aulas contidos na aula digital, na plataforma Escola Digital, são curados. E formar esses curadores voluntários tem sido muito enriquecedor. O documento com diretrizes tornou-se um instrumento vivo, pois tivemos que ir fazendo adequações ao longo do caminho. Também tivemos que retomar conceitos básicos e importantes para estarmos alinhados e sermos coerentes. Conceitos que passam por nos questionarmos. Como eu posso tornar as abordagens mais maleáveis e adequadas às diferentes realidades dos nossos estudantes pelo Brasil? Como incluir dinâmicas familiares distintas? Lembrar que sempre queremos que a linguagem nos aproxime, não crie mais barreiras. Qual o olhar daquele estudante naquela faixa etária? Como será que ele está? Em que condições? Ampliar mesmo o nosso olhar como educadores que propõem um exercício genuíno de autonomia, que mais uma vez é processo, aprendizado que se dará ao longo da vida. Fomos, inclusive, surpreendidos por uma comunidade de surdos que estava bastante animada com o instrumento e que tem nos auxiliado a olhar para a inclusão de uma nova maneira. Bom, no meio dessa tempestade perfeita, fizemos ainda mais parcerias para a produção de roteiros, como o Simplifica, que são das meninas do Amplifica, da Fundação Lema, Imaginable Futures, com a Unesco e com os formadores da aula digital. Isso aí, com vocês, que generosamente contribuíram com a construção de roteiros que já estão em nossa plataforma, com bonitos contos e provocações interessantes. Foi um processo intenso, não é mesmo? Aproveito para agradecer o comprometimento de todos e esperamos que vocês também tenham tido a oportunidade de repensar práticas, transformar conceitos, iluminar potências do fazer cotidiano de vocês. Mas como todo bom caminho, ele ainda não acabou. Temos alguns desafios pela frente, não é mesmo? Eu recortei aqui do o que o uso das tecnologias digitais no ensino remoto tem chego. Nessa pesquisa destacada no Movimento de Inovação da Educação, a gente tem a informação de que 58% dos brasileiros acessam a rede exclusivamente pelo celular, proporção que chega até 85% nas classes D e E. Então, também por conta dessa realidade, os roteiros podem ser visualizados através da solução do celular, eles podem ser impressos, pensamos em atividades online e offline, inclusive em tempo de exposição de telas, conforme a faixa etária e recomendação da Associação de Pediatria Brasileira. A verdade é que temos um chão para o uso consciente e crítico dos conteúdos da rede. Luciano Meira, professor da Universidade Federal de Pernambuco, nos provoca com o seguinte dizer, vou ler para vocês. Não é uma palestra que dá conta disso, é preciso convidar os alunos sistematicamente a fazer uma reflexão crítica sobre como nos aproximarmos desses recursos. Mas uma aula nestes moldes de transmissão de conteúdo traz resultados ainda piores, ele adverte. A incorporação das tecnologias digitais nos convoca a transformar práticas culturais, a pensar em experiências imersivas,
de aprendizagens nas quais os estudantes são colocados para resolver problemas, a pensar novas formas de ensinar e desconectar com as pessoas. Nessa perspectiva, muito tem se falado sobre o ensino híbrido, especialmente com o retorno à sala de aula. A modalidade que alia experiências de aprendizagem online e offline. O que está aberto ainda é como é que vamos conectar pedagogicamente esses dois mundos. Outro ponto importante é o papel do aluno na construção de sua aprendizagem. A Lilian Starobinas, professora do Instituto Vera Cruz, diz o seguinte: falam muito em autonomia, porque é uma palavra coringa perfeita, mas é muito complexo construir isso. Exige sair da visão transmissiva de conhecimento, assim como o professor Carlos nos trouxe, para uma proposição de produzir coisas novas, como mídias, criações artísticas, curadoria. Vejam como ela está bem alinhada com a nossa conversa aqui, de que precisamos olhar para os processos dentro da escola, sejam eles dos estudantes, professores, gestores, ou da própria transformação do olhar para a aprendizagem. Nós, que fazemos parte da rede Escola Digital, acreditamos que os roteiros de estudo sejam atemporais e que, portanto, poderão ser utilizados no retorno às aulas, com a mediação de professores. Não será um instrumento que dará conta desse desafio, mas acreditamos que seja importante a colaboração que ele propõe. Trago outro olhar para pimentar aqui, que vem emergindo neste momento, que é o processo de acolhimento destes estudantes no retorno às aulas. Pensar realmente para além da escola, investigar para onde esse momento levou os alunos em termos materiais e subjetivos. Estamos propondo a identificação diagnóstica, e ela é muito bem-vinda, mas precisamos também de criação de estratégias de vínculo. A aprendizagem tem a ver com isso. As estratégias pedagógicas podem contribuir com a construção da coletividade e da retomada de sentido de estar na escola. As práticas pedagógicas devem e podem estar a serviço desse momento. A educadora Macaé Evaristo tem trazido reflexões interessantes sobre este momento. E, portanto, caso você sinta que faça sentido, anota para saber um pouquinho mais. Tá encerrando o nosso bate-papo, eu trago a voz de um provocador nato, o professor, em seu livro, cujo título é Inovar é Assumir um Compromisso Ético com a Educação. Ele traz essa bonita mensagem. A profissão de professor não é um ato solitário, deverá ser um ato solidário. Trabalhe em equipe. O resto é obra do tempo, do chão de escola, de estudo, de prudência, de cumprimento de preceitos legais, de fundamentação científica e pedagógica. Eu desejo a todos ótimas reflexões, me coloco à disposição para trocarmos mais, mas antes, se reconecta novamente com você. Escreve uma palavra aí no seu caderninho ou no seu celular de como você está após a nossa troca. Dessa maneira, você consegue enxergar o seu percurso nesse breve, mais profundo tempo de olhar para a inovação educativa. A minha palavra eu vou dividir com vocês. Ela é inspirada em um educador muito especial, Rubem Alves. E ele dizia que todo educador é um esperançoso. Então, sejamos. Vamos então para o bloco de perguntas e respostas para a gente poder trocar mais um pouquinho. Bianca, tudo bem? Eu gostaria de, antes de começar com o bloco de perguntas, primeiramente, elogiar a provocação que está sendo essas duas falas, tanto a sua como a do professor Alberto, agradecer a participação de vocês no nosso evento e dizer que a sua fala, ela empodera. E eu posso dizer que ela me empodera também enquanto educadora. Então, começando as perguntas, nós temos a primeira, e eu vou fazer por blocos, para ficar mais fácil de responder, tá certo? A primeira pergunta é: como tornar a escola mais atrativa para os alunos no século XXI? Aqueles alunos chamados de nativos digitais.
Perfeito. Obrigado, Isis. Muito boa essa pergunta. A gente acompanhou por bastante tempo algumas escolas inovadoras e elas trouxeram diferentes elementos. Um deles é que, de fato, o estudante, o aluno, participe de decisões dentro da escola. Então, assembleias, situações que o motivem estarem na escola, decidirem por elas. Dessa maneira, eles ficam próximos e se responsabilizam também por ações desse cotidiano escolar. Então, uma delas é a assembleia, além do que eu já trouxe na minha fala, que é trazer a comunidade escolar, as famílias. Vamos para a segunda pergunta. E antes da segunda pergunta, eu quero dar um informe para quem está participando. A gente tem um QR Code onde vocês podem adquirir o certificado. Então, ele está passando e vocês podem já estar sinalizando. A segunda pergunta é: como saber que as ações dos educadores, as ações que acontecem dentro do âmbito escolar, é inovadora ou não? Essa é uma ótima pergunta, Isis. Temos sido muito provocados por ela. Existem inovações que atendem a um chamado. Então, algo específico aconteceu e eu quero mudar. Muitas vezes eu coloco um remendo naquela situação e já chamo de inovação. De fato, houve uma transformação? É essa reflexão que a gente quer aqui. Existe uma necessidade de uma mudança do paradigma educacional mesmo. E é esse impulso que a inovação traz. Então, um plano de ação concreto que envolva diferentes atores. Nós, normalmente, olhamos num processo de inovação se existem cinco dimensões contempladas. Essas cinco dimensões são fortes. Usualmente, a gestão está envolvida, o currículo permeia essa questão, o ambiente está sendo provocativo, as metodologias estão adequadas, existe articulação entre agentes. Quando você está nessas cinco dimensões, certamente você está inovando. Tá certo, eu agradeço a participação. Nós tivemos várias perguntas, tanto da primeira conferência como da segunda. A gente vai seguir uma forma de todas serem respondidas online para a gente dar seguimento ao evento. Perfeito, Isis. Fico muito contente em poder ouvir novos educadores e a Mila, que é tão querida. Obrigada. Olá, meu nome é Marleide dos Santos Vasconcelos. Sou professora do município de Arauá, Sergipe. Sou pedagoga. Estou em sala de aula há mais de 28 anos. A partir do momento em que fui convidada para participar do projeto Aula Digital em 2018, comecei a ter um olhar diferente. Um olhar diferente esse que me despertou, né, para novas possibilidades, pois até então eu não tinha tido a oportunidade de trabalhar com meios tecnológicos tão dinâmicos em sala de aula, né? E a primeira ação que nós tínhamos que devolver, que eu tinha que desenvolver em sala de aula, né, foi eu reativar uma sala de aula que estava desativada e transformar aquela sala em uma sala de leitura e escrita. Por que essa ação? Porque o meu aluno, né, ele não sabia ler. Então, se o aluno não sabe ler, como é que esse aluno vai aprender? Né? Então, essa foi a minha primeira ação a ser desenvolvida. Para que essa mudança fosse alcançada, eu busquei parceria dentro da escola, fora da escola, com os pais, com os amigos, com os vizinhos e toda a comunidade. E chamei o aluno, né, e falei para ele da importância desse projeto e que eu precisava de ajuda. Nós tínhamos que trabalhar de forma integral, junto, né? E aí eu falei para eles que nós iríamos receber uma maleta com tablets, aonde eles não iam levar para casa a maleta, mas que eles iam ter acesso a essa maleta, ia fazer atividades de leitura, de matemática, de ciência, de português, todas as matérias, mas que para eles desenvolver as atividades,
eles precisavam ler. Se eles não aprendessem a ler, como é que eles iam fazer? Então, por isso foi, por isso que foi importante desenvolver essa ação, dessa transformação dessa sala de aula. Esse foi o eixo principal, né, do nosso projeto, da nossa ação, do nosso objetivo. Em 2019, quando a maleta chegou em nossas mãos, né, foi um dia assim, histórico, um dia prazeroso, né, onde estava presente famílias, pais, vizinhos, a comunidade geral, a secretária da Educação, senhora Selma Villanova, o prefeito municipal, senhor José Ranulfo, né, a coordenadora da escola, Maria Aldenora da Fonseca, a nossa formadora, né, Jennifer, estava presente. Né? E cada aluno, né, buscou fazer o melhor de si, porque cada aluno é único, mas todos eles buscam fazer o melhor de si. Com apresentações, nós tivemos apresentações dos Três Porquinhos, né, uma peça teatral, e tivemos uma paródia, né, com eles falando do projeto Aula Digital. A partir daí, nós começamos a trabalhar dentro do conteúdo proclamado. Mas também a gente não trabalhava só o conteúdo, mas todo o contexto que estava inserido. Eu vi o meu aluno querer, eu vi o meu aluno despertar, eu vi os olhos dos meus alunos brilhar. Gente, vocês não sabem como é gratificante a gente ver o olho do nosso aluno dizer eu quero, o nosso aluno, sabe, querendo aprender. Então, isso foi gratificante para mim. Nesse mesmo ano também, eu formei uma sala de adulto, né? Porque até então eu percebi, né, a necessidade que aqueles pais desses alunos precisavam, as mães, os pais, aluno que não sabia ler nem escrever, né? Mas tudo no final foi ótimo, foi maravilhoso, porque o objetivo foi alcançado, a ação deu certo, né? Com a simples transformação de uma sala de leitura, não é? Foi transformada essa escola, foi transformada, a escola toda estava envolvida. Então eu mudei, meu aluno mudou, certo? A minha forma de pensar, porque nem eu também conseguia formar uma aula, trabalhar com os meios tecnológicos tão dinâmico, porque eu mesmo só tinha meu telefone. Então isso foi prazeroso, foi maravilhoso, né? Eu vi o aluno, o pai desse aluno, né, trocando ideias, né? Trocando ideias com os colegas, né? Nas reuniões, já começando a se desenvolver, a participar, né? Foi a partir dessa ação. Então, sabe, eu só tenho que dizer muito obrigado a todos, muito obrigado, meu Deus, muito obrigado. Até a próxima. Já possui o Manifesto do Acontecimento. Sou a professora Isis Mota e convido vocês a ouvir um pouco da minha trajetória junto ao projeto Pro Futuro Audio Digital da Fundação Telefônica Vivo e Fundação Bancária La Caixa. Movida pela curiosidade, motivada pela inclusão digital, o projeto chega à nossa rede municipal de Itapurã da Junta em 2018, depois de uma trajetória de busca junto à Fundação Telefônica e muitos parceiros que se envolveram. Mas o que motivou a nossa busca ao projeto? Primeiro, tudo iniciou em maio de 2017, quando ainda como professora estava lecionando uma turminha de segundo ano e fui convidada a participar das formações continuadas da Fundação Telefônica Vivo. Nossa, foi lá que todo encantamento foi aguçado. Foi ali que eu descobri quão valoroso era o projeto e o que poderia mudar. As aulas do próprio Cultural Digital junto às nossas crianças era um novo entusiasmo para a inclusão digital. E foi ali que eu descobri a autonomia, a notoriedade que as crianças começavam a ter com a sua aprendizagem. Fazer sozinhas, fazer com autonomia, fazer com entusiasmo. E o kit tecnológico, a tão sonhada maleta, chegou à escola. Um dia, uma manhã altamente festiva. Nossas crianças aprenderam logo a usar o seu login e senha. E a mim, ficou a incumbência e a linda tarefa de fazer as aulas, preparar para outros colegas de forma coletiva e diminuir o medo do uso do ambiente web class. Bem, em maio de 2018, o município de Itapuranga da Ajuda é contemplado com a visita de Rubens Saldanha para apresentar o projeto.
o prefeito Otávio Sobral e o nosso secretário, Ronaldo Oliveira, aceitaram pactuar no mesmo dia. Então também foi um dia extremamente festivo para nós, da Rede Municipal de Itaporanga da Ajuda. E naquele momento, estávamos tendo a adesão de 13 maletas que iam beneficiar 2.400 crianças e 185 professores. E as formações começaram. Nós tivemos a roteiros de visita, o grande dia, a formação em cada sala de aula com os tablets com alunos, as primeiras aulas elaboradas com professores no ambiente e-class, o cronograma do uso da maleta da sala de aula, a acolhida das equipes técnicas de Goiânia, que veio pela formação do uso Kit Tech em Itaporanga da Ajuda, reuniões de apresentação do Kit Tech nas comunidades, registro das experiências dos primeiros encontros de socializações dos planos de trabalho das nossas escolas, adesão ao guia EduTech com a alta avaliação, formação do e-class, UPA, Haja Fôlego, foi uma gama de atividades para o quê? Agregar ainda mais o projeto de forma primorosa no município de Itaporanga da Ajuda. Não podemos esquecer do nosso chamado Grupos Mais 8. Além de 3 escolas já beneficiadas, nós temos 8 escolas que serão agora beneficiadas com a maleta e serão também também estarão participando do processo da avaliação da equipe GPOL. Bem, tantos acontecimentos pedagógicos e um turbilhão de novas possibilidades de fazer melhor escola, pensar melhor escola e gerir melhor escola. De forma simplória, podemos dizer que o projeto Aula Digital estava determinado a contribuir para a inclusão digital dos alunos, mas fui além. Despertou em todos o que há muito tempo estava adormecido. Sonhar e fazer uma escola dinâmica com o que temos. Aderir ao projeto e fazer acontecer no seu devido lugar implica muita determinação e muito esforço conjugado de todos. A mim coube a missão de coordenar e facilitar esse esforço, essa tarefa, que não posso fazer sozinha. Muitos se somaram a ela e eu agradeço profundamente. E ao ver o que já conseguimos, sinto orgulho de ser professora e ponto focal do projeto Aula Digital. O olhar para o futuro, a admiração pelo trabalho de muitos que estão e ainda hoje trazem toda essa experiência. Tudo isso me dá certeza de que a história do projeto está sendo muito bem escrita com tablets e teclado. E estou com milhões de outros professores das redes estaduais e municipais fazendo parte dessa história. Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Mila Gonçalves e estou muito, muito feliz de estar aqui hoje com vocês, nessa tarde, né, tão gostosa, tão rica, tão plural. Sou gerente de projetos sociais da Fundação Telefônica Vivo no Brasil e também sou gerente de inovação e produto do Profuturo Global. Nesse momento, eu estou atuando na equipe global da Espanha, mas depois de muitos anos acompanhando todas as atividades no Brasil, ainda me sinto parte da equipe aqui no Brasil. E são 20 minutos, eu tenho um monte de coisa para falar para vocês, e com essas falas todas que me antecederam, tudo vai ficando assim muito, muito conectado, porque são palavras, são experiências que mostram cada vez mais o quanto o que a gente faz é apaixonante, é potente, é relevante, é necessário, é urgente. Então, eu estou muito emocionada aí, pegando carona nas palavras da Bianca, que adorei as provocações. Eu organizei a minha apresentação, né, a minha participação aqui, tendo dois eixos, né, para comentar, e vou fazer no tempo certo. Primeiro, eu queria trazer esse tom de comemoração, de pensar onde a gente chegou, né? Então, são 3 anos de aula digital em Sergipe. E pensando como começar a minha fala, eu me remeti a uma frase do Chico Science, que quero trazer aqui para vocês. Um passo à frente e já não estamos no mesmo lugar. Um passo, um passo e outro passo e a gente vai avançando. E quantos passos a gente já deu nesse projeto, em outros, e aí digo outros porque com a Cláudia, por exemplo, quantos anos? Não, Cláudia, de,
de atividades nesse mundo da educação e tecnologias. Por isso, vamos comemorar, vamos olhar a nossa evolução e reparar que falamos aqui de transformação. Transformação como processo, como bem a Bianca já apontou. E eu me remeti à história e fui lembrando de cada passo que fomos dando, da primeira conversa que eu tive a honra, o prazer de fazer como secretário estadual de educação de Sergipe, ainda o anterior, né, professor Jorge, como uma primeira aproximação, depois tantas conversas que foram acontecendo, o evento de adesão, o primeiro evento que fizemos, quando eu vi aquele salão cheio de secretários de educação e, de repente, a gente se deu conta de que o nosso projeto, pela primeira vez, ia experimentar aquilo que a gente sabe que é tão importante, que é um regime de colaboração entre estados e municípios, né? Que importante, que prazer poder fazer parte de tudo isso. A chegada da equipe do Paramitas, a consolidação da equipe que se consolidou, que se criou, que nasceu, né? E que hoje a gente vê que já se mistura com o que é a vida em Sergipe. Aí das escolas, né? Cada vez que eu pude ir às escolas em Sergipe, tudo que foi chegando, tudo que eu fui conhecendo, cada pessoa que foi chegando nesse processo, a nova equipe da secretaria, professor Josué, toda a sua equipe, que de maneira alguma nessa evolução trouxeram barreiras, pelo contrário, só fizeram o projeto crescer e melhorar cada vez mais. Então, e tudo isso, um passo de cada vez, né? Um passo de cada vez e como a gente chega longe. Então, eu gostaria de agradecer também, assim como a professora acabou de fazer, agradecer por poder participar de tudo isso, agradecer cada um de vocês que está aqui, porque tudo isso é feito com nós mesmos. Ninguém é mais importante do que ninguém, né? Essa história é uma história que a gente constrói juntos, e cada um no seu lugar, na sua responsabilidade, com a sua pecinha, é que faz esse quebra-cabeça ficar tão bonito, né? E essa amostra ficar tão rica, tão diversificada. Muito bem. Depois, uma outra coisa que, indo para o nosso tema, né? Para mim, é muito fácil falar sobre tecnologias em processos de aprendizagem. E por que que é muito fácil? Porque esse é um tema que se mistura com a minha história. Já não sei me separar mais desse assunto. Já vivi mais anos de vida trabalhando com esse tema do que antes. Ou seja, isso para mim é uma causa, né? É uma crença, é a minha bandeira. E por que isso, né? Da onde vem? Porque para mim é muito fácil e tranquilo e natural falar sobre isso. Conto um pouquinho para vocês como isso aconteceu, da onde isso vem. Em 1998, no século passado ainda, eu me apaixonei por essa ideia de que os meios de comunicação tive a consciência do quão importante eram os meios de comunicação nos nossos processos de aprendizagem, seja dentro da escola, seja fora da escola. E desde então, eu passei a estudar, eu passei a experimentar, a perseguir essa temática. E hoje, parando para pensar, o que que naquele momento, né, no século passado ainda, o que que me chamou a atenção? Por que que me despertou essa atenção de pensar em tecnologias, em processos de aprendizagem? Porque quando eu olhava para os meios de comunicação, eu via que ali estava o contemporâneo, né? E na escola eu sentia que, de alguma forma, a gente não tinha essa contemporaneidade. Eu sentia que os meios de comunicação, se estivessem integrados nos processos de aprendizagem dentro da escola, poderiam trazer mais contemporaneidade para dentro da escola. Me via também como aprendente e via o quanto eu aprendia enquanto estava em contato com meios de comunicação. Filmes sobre história, livros,
cinema, teatro, né, tantas coisas que a gente acessa pelos meios de comunicação em distintas linguagens. Linguagens que mobilizam na gente aprendizagem e que ajudam que os que têm distintos estilos de aprendizagem a aprender. Porque temos que aprender de uma forma só. Quem disse que para aprender é só escutando ou copiando ou ficando sentados numa sala de aula olhando todos para frente? Onde está? Quem comprovou que essa é a melhor forma? Por que não podemos também lançar mão de outras linguagens e outros meios se eles estão aí disponíveis na sociedade? Então, tudo isso me mobilizava já lá nos meados de 1998. Eu via que com as tecnologias, sim, nós temos as possibilidades de aprendizagem ampliadas, porque elas, as linguagens distintas vêm em outros suportes. E nesse sentido, a fala do professor Carlos foi muito interessante, fez um gancho com o que eu tinha que dizer, porque, na verdade, acho que a mensagem é a mesma, mas em formas diferentes, né? E aqui a gente vê como a universidade tem a aportar com o seu saber e como a prática, que é da onde eu falo, na verdade, acabam indo e confluindo, né, os caminhos. A gente temos uma visão comum. E veio a internet, né? Porque em 98 não estávamos ainda num momento de pleno uso da internet, na verdade estávamos começando a usar a internet no Brasil. E com a chegada da internet, o que a gente vê? A gente vê a explosão de todas essas possibilidades que os outros meios de comunicação já traziam, elevadas ao cubo, elevadas à milionésima exponencial, com alguns elementos ainda mais fortes, que são não haver distâncias, não haver mais barreiras de tempo e a possibilidade de personalização ainda mais potente. Então, as tecnologias na aprendizagem, seja na aprendizagem de adultos, seja na aprendizagem de crianças, elas têm esses fatores muito potentes que a gente não pode abrir mão. E eu tenho certeza que nós, vocês que vivenciaram, que vivenciam o aula digital no dia a dia, já sentiram isso, né? Aqui a gente escutou nas histórias de transformação o quanto isso já é visível. E se pararmos para pensar no que está acontecendo, no que estamos passando nesse exato momento, onde não podemos ir às escolas, nossos alunos não podem ir às escolas, nós não podemos sair das nossas casas para irmos sequer ao trabalho, mas mesmo assim seguimos aprendendo. Temos que seguir aprendendo, né? Isso é mandatório, né? A gente não pode deixar de aprender como cidadão, como indivíduo e também como educadores temos esse desafio de manter a motivação dos nossos alunos mesmo nesse contexto tão, tão diferente que a gente vive. O que para mim fica como muito forte em relação a esse momento, que eu queria também que cada um refletisse, é quais foram os passos que você também tem dado, né? Como foi a experiência de viver essa pandemia? E eu tenho uma hipótese de que nós que fazemos parte de projetos como o Aula Digital, que temos já alguma experiência, que tivemos já a oportunidade de já ter vivenciado isso, estamos passando por esse momento de uma maneira mais produtiva, né? De uma maneira mais criativa, talvez até um pouco mais confortável de alguma forma, porque de alguma forma já estávamos vivenciando esses desafios do uso das tecnologias antes que a pandemia chegasse, mas a gente sabe que tem muita gente que não estava tão preparado, não estava tão, não estava tão ainda com tantos conteúdos à sua disposição, com tantas ferramentas. E qual é o nosso papel? E aí aqui mais um elemento da tecnologia nos processos de aprendizagem: trazer o outro, compartilhar,
dar suporte para aquele educador que ainda não sente tanta segurança, criar redes, vamos nos apoiar, né? A tecnologia está aí para que a gente esteja próximos. Por exemplo, esse evento que estamos fazendo. Não tive que me deslocar, a Bianca não se deslocou, as pessoas estão nas suas casas e nós estamos aqui conectados, estamos presentes, não? Estamos em rede, estamos aqui para nos apoiarmos. Vamos aproveitar este potencial da aprendizagem, da tecnologia, cada vez mais, porque a aprendizagem se faz em troca. A aprendizagem se faz na relação. E a tecnologia permite essa aproximação. Essa ideia, essa panaceia de que a tecnologia vai virar uma grande máquina absolutamente inteligente, que vai conseguir prever e indicar para cada aluno tudo o que ele tem que fazer e que não precisa de professor, isso foi por água abaixo. Isso é uma visão antiquada, isso não se aplica. E agora, na pandemia, ficou absolutamente claro que o papel do professor é essencial, essencial. Ver as crianças em casa, o esforço que esses educadores estão fazendo, que vocês educadores, que todos os educadores, o desafio que é manter uma criança motivada, apoiar a criança no processo de aprendizagem, uma vez que as crianças estiveram nas suas casas, os pais também tomaram muito mais consciência da importância do papel do professor. Isso eu posso dizer porque eu tenho um filho em idade escolar. E realmente essa ideia de que a tecnologia por si só, em algum momento, poderia substituir o educador, isso foi por água abaixo. Isso não cabe mais essa discussão. Do mesmo jeito que não cabe mais olhar para trás e dizer que a escola pode ficar fora da tecnologia, de que a aprendizagem não acontece, que podemos abrir mão da tecnologia para aprendizagem. São coisas que, de verdade, ficaram para trás. Né? Ficaram para trás, eram embriões que já estavam aí, eram ideias que estavam aí, mas que nós já superamos, são ideias superadas. E o que fica daqui para frente? Né? O que fica daqui para frente? Eu vejo o estabelecimento de redes, eu vejo a adoção cada vez mais consciente e protagonista das tecnologias. Como eu comentava, e como já comentou também muito bem o professor Carlos, a internet trouxe a possibilidade da autoria, da voz, né, de todos podermos produzir também e não sermos apenas mero consumidores, que era o que nos cabia no século XX em relação aos grandes meios de comunicação. Isso tudo mudou. 20 anos se passaram, já estamos em pleno século XXI e sim, precisamos de jovens, precisamos de educadores, precisamos de uma população, de uma sociedade, de um mundo amplamente alfabetizado, também tecnologicamente, né? Alfabetizado em suas competências amplas, com muitas competências desenvolvidas para podermos dar os passos que a gente quer no sentido de um mundo melhor. E para finalizar a minha fala e abrir para as perguntas, eu gostaria de fazer também aqui, expressar a minha felicidade e uma felicidade que eu tenho certeza que é de todos nós, por conta do passo tão importante que demos ontem na educação brasileira. E aí eu volto à fala, né, do Chico Sainz, um passo à frente, já não estamos no mesmo lugar. Ontem foi aprovado na Câmara dos Deputados, quase com unanimidade, o Fundeb permanente. E o Fundeb, nosso fundo, né, de financiamento da educação básica, tornando-se permanente, tornando-se com o texto que está sendo aprovado, vai sim ser muito mais redistributivo e vai levar mais recursos para aqueles que necessitam mais. E nós sabemos que o Estado de Sergipe, sim, tem grandes desafios e que essa política vai ser muito importante para as escolas aonde vocês estão, onde vocês atuam, para que os alunos de Sergipe possam
ter melhores condições ainda de aprendizagem, para que os educadores de Sergipe também tenham ainda melhores condições de trabalho e do Brasil, né? Mas especialmente no estado de Sergipe, eu tenho certeza que isso vai ser bastante importante. Então, falando nos passos, né, que damos cada um de uma vez, e já não estamos no mesmo lugar, esse também foi um passo muito importante para o nosso país. E agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês. Agradeço a Cláudia, agradeço a Secretaria do Estado da Educação pela parceria de sempre. Muito prazer para os que eu ainda não conhecia, professor Carlos, muito bom rever também a equipe da Fundação Telefônica aqui do Brasil. E todos vocês, educadores, que estão aí nas suas casas fazendo esse trabalho maravilhoso, contem com essa rede, contem com a gente, contem com cada um. Estamos passando por momentos muito difíceis, mas nós vamos superar e nós vamos sair transformados para melhor, tanto como pessoas, como país. Temos que acreditar nisso e muito obrigada. Vamos às perguntas. Mila, tudo bem? Tudo bem. Eu gostaria de começar a minha fala dizendo que quando você inicia a conferência, me traz uma memória afetiva muito presente, uma memória afetiva cheia de carinho, que reflete muito na prática que a gente vivencia com o projeto Aula Digital. E ela segue com uma fala que ela é muito significativa e muito necessária para a nossa atual conjuntura, na ressignificação das práticas desses professores, desse momento que a gente está vivendo. E abrindo o bloco de perguntas, nós tivemos várias perguntas. A primeira é: diante dos desafios experimentados com a pandemia, a tecnologia, ela potencializa as condições de aprendizagem? O que fazer para tornar permanentes os projetos? Eu acredito que sim. Muito obrigada, Isis. Sim, era esse o meu objetivo, de trazer muito para o afetivo e trazer um relato pessoal, que realmente eu estou bastante tocada desses... por estar aqui, pela questão do Fundeb e tudo isso. Acho que sim, eu acho que as tecnologias nesse cenário trazem oportunidades que devem permanecer, né? Devem permanecer. A gente volta à história de um passo, né? Um passo à frente. Já demos esse passo, não há que voltar atrás. E não, isso também não quer dizer que os próximos passos serão todos fáceis, né? Existem dificuldades, existem desafios, sim, a gente vai tentar, a gente vai errar, a gente vai experimentar, não vai dar certo da primeira vez, mas nós vamos seguir evoluindo. Então, eu deixo um pouco essa ideia de que sim, são muito potentes e que a gente deve seguir aproveitando o máximo do que nós temos. Nós temos, claro que a gente sempre quer melhorar, mas com o que a gente tem já dá para fazer muita coisa. Em relação aos projetos, como fazer para que eles não acabem, aí já é uma questão um pouco mais complicada, porque projeto, se você vai na acepção da palavra, né, se você vai no conceito, ele é algo que tem começo, meio e fim. Ele tem um porquê, ele tem um plano, ele tem objetivos, ele tem um tempo e um momento, ele termina. Por isso que ele é um projeto, ele não é uma política de Estado, ele é um projeto. Mas eu convivo muito bem com isso, Isis. Eu vivo a vida de projetos sociais há praticamente 20 anos. Nesses 20 anos, eu já vi muitos projetos nascerem, alguns que viveram mais, alguns de 10 anos, outros de 2 anos, de 5 anos, projetos morrerem. Eu já vi muito disso tudo, mas o que eu posso te garantir é que o que fica é a transformação que a gente possibilita. Por isso eu digo, aproveitemos tudo isso que a gente tem, aproveitemos cada momento, cada oportunidade, agarremos isso com muita força, não deixemos passar,
Porque sim, os projetos terminam, é natural, é assim que é, eles são feitos para terminar em algum momento. Agora, o quanto você aproveitou, o que você aprendeu, o que você experimentou, isso ninguém tira, isso ninguém nunca vai tirar de ninguém que está aqui. É isso que a gente leva, as relações com que a gente estabeleceu, os amigos, os companheiros, tudo aquilo que a gente construiu, isso fica. Então, que a gente não se apegue tanto aos projetos em si e que a gente aproveite ao máximo cada oportunidade. Porque a vida é assim, os passos são dados, né? Os passos são dados, um dia a gente está aqui, outro dia a gente está em outro lugar, um dia está numa escola, depois outro dia está em outra escola, às vezes é um projeto, outro projeto, mas o que a gente leva com a gente, isso ninguém tira. A nossa segunda pergunta é: como professor, ele pode avaliar as habilidades e competências dos alunos por meio das ferramentas tecnológicas? Uma ótima pergunta. Existem muitas formas, né? Hoje a gente tem tanto ferramentas que permitem que o próprio professor crie suas formas de verificação, né? Então, se ele quer entender que seu aluno tem uma certa competência, ele pode criar toda uma estratégia e, por meio dessa ferramenta, perceber se o aluno sim foi ou não, adquiriu ou não adquiriu, está mais competente, menos competente. E a gente tem também, dentro de plataformas que já existem, a possibilidade que elas mesmas já oferecem, né? Então, são muitas maneiras. A gente pode falar de portfólios virtuais, então, que você organiza os portfólios, os trabalhos, né? Toda a evolução que um aluno vai tendo, provavelmente aí o professor consegue perceber se esse aluno desenvolveu competência, se ele conseguiu aprender o que ele deveria. Por exemplo, aqui me ocorre a própria plataforma do Khan Academy, que é uma plataforma que permite que você vá acompanhando o que o aluno aprendeu. A própria escola digital tem algumas ferramentas que permite também estabelecer esse contato entre o aluno para saber se sim ele teve acesso ou não teve acesso a alguma atividade. O próprio aula digital, em algum sentido também, de alguma forma, o professor também consegue, dentro do sistema, né, saber onde o aluno está posicionado, até onde ele já avançou. Hoje em dia e daqui para frente vai ser mais frequente, dado o desenvolvimento, né, dos softwares e da tecnologia em si, que as ferramentas nos ambientes de educacionais já tenham essa inteligência que ajude o professor a saber que o aluno X e o aluno Y estão em momentos distintos. Então, existem inúmeras maneiras para que isso seja feito, e eu tenho certeza que esse grupo que está aqui teria inúmeras experiências e exemplos para nos dar. Por exemplo, a própria Cláudia, que está aqui com a gente, tenho certeza que tem aí outras possibilidades, outras ferramentas para citar, e pode continuar trabalhando isso com vocês aí ao longo dos meses que temos pela frente de trabalho. Gostaria de agradecer mais uma vez, e a gente agora vai dar seguimento ao evento. Obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigada. Um abraço. Bom, gente, estamos chegando aqui ao fim, né, do nosso encontro. Foram muitas emoções, eu não posso negar que ficamos com medo, mas sabia que com a equipe maravilhosa que temos, não falharíamos. Eu quero agradecer ao professor Alberto, à Bianca e à Mila pelas sábias palavras e colocações feitas aqui, né, sobre a educação. E como bem falou o professor Carlos, a educação não se reduz às técnicas, mas hoje não podemos nos imaginar sem elas. Bianca, eu vou seguir seu conselho, viu? Vou me reconectar. E vamos continuar dando passos à frente, sim, Mila. E a nossa maior missão é transformar esses projetos sociais em políticas públicas,
dando autonomia para as equipes técnicas das secretarias, que coloquem o seu tempero e continuem seguindo em frente, né? Cada um vai pôr o seu temperinho, é isso que a gente pretende. Nós somos realmente um projeto com começo, meio e fim, e nós estamos trabalhando, né? Como é que a gente vai fazer com que as secretarias tragam e tomem para si? A gente já viu um pedacinho disso aqui. As pessoas já estão se empoderando, já estão trazendo para si o projeto. E como estamos chegando ao fim do primeiro Amostre-se, né? Vocês conseguiram ver só um pedacinho do trabalho que nós estamos desenvolvendo aqui no estado de Sergipe, com a parceria incondicional que nós temos com a Fundação Telefônica Vivo, das 29 secretarias municipais de educação. E eu pensei em falar o nome de todo mundo. Eu falei, eu vou falar o nome de todas as secretarias, porque eu falo em ordem alfabética, como que eu falo isso, né? Mas assim, gente, eu não preciso falar o nome dessas secretarias, porque vocês estão representados lá, né, no nosso site. Eu não preciso falar o nome das 9 diretorias regionais de ensino e da DEA, né, que a gente trabalha com vocês para atender as escolas estaduais. Mas a gente não acabou aqui. O Amostre-se continua no site, que ficará permanentemente aberto, com um canal de divulgação do trabalho de vocês. Eu estou pedindo para a equipe agora colocar aí no chat o endereço para que vocês, para que todos entrem no canal. Esse webinar vai estar lá no canal também, para vocês reverem os vídeos, reverem as falas, verem os trabalhos apresentados. E também ali nós vamos colocar, já está lá, os banners dos professores com as suas experiências. Vocês poderão ouvir as mensagens que eles deixaram, né, para vocês, e convido todos vocês a não só ouvirem e lerem o que eles escreveram, mas também deixarem para os professores, os gestores das escolas, os alunos, para cada um deles, no livro de visitas, deixar uma mensagem. Então, acessem o site gg.gg, site Amostre-se, né, para poderem deixar uma mensagem para vocês. E agora eu quero agradecer aqui especialmente toda a equipe do Projeto Aula Digital da Fundação Telefônica Vivo. Quero agradecer em especial a Renata Salomé, nossa amada e querida Renata Salomé, que sempre nos dá voz e acompanha. Ela é responsável pelo território de Sergipe, está ao nosso lado, fazendo os encaminhamentos que são extremamente complexos dentro do território, né, pelo tamanho da ação que nós temos aqui. Não posso deixar de agradecer ao meu eterno amigo Rubem Paulo Saldanha, que tornou tudo isso possível e sempre acreditou que a gente poderia fazer diferença na escola pública. Pois bem, Rubem, nós estamos fazendo, né, com toda essa equipe, com o seu apoio que tivemos. Estou muito feliz com a Renata Altman entrando como a nossa nova gestora, né? Também trabalhamos juntas há muitos anos, e isso só vem somar, e a gente sabe que tudo isso é muito bom. E para finalizar aqui, eu quero agradecer toda a equipe de formadores do Aula Digital aqui em Sergipe, a minha equipe de gestão, que não mediram esforços para que tudo desse certo hoje. E quero deixar uma homenagem feita com muito carinho. E agora eu tenho a honra de apresentar para vocês um cordel escrito pelo nosso querido André Miranda, com um fundo musical maravilhoso do Marco Aurélio, que com a sua generosidade nos presenteou com uma música maravilhosa nesse cordel. E eu posso só fechar agradecendo e dando um abraço em cada um de vocês. Todo o meu amor e meu carinho. Roda o vídeo aí, pessoal. Fiquem com Deus. O meu trabalho é diferente. É vital que apareça. É pensado e suado. Inspira almas e cabeças que se lapidam, gente. Que faz e compartilha,
no Rubem Alves Alado, o reflexo do aprendizado. Experimento, inovo práticas, pois minha labuta é especial. Exige renovação com troca e dedicação total. Adequa-se ao tempo, ao espaço ambiente, ao estudante e ao autor, aos avanços técnicos e às revisitas aos métodos. Mas a essência do educador é o crescimento do aluno nas lições com muito amor. Amostre.